Hola chicos, los que están entrando ahora, sean todos bienvenidos. Tenemos a muchas personas a entrar, vamos a esperar solamente 2 minutos, ¿ok? Vamos lá? Pega também os cadernos. Ah, pega os cadernos de espanhol. Nós vamos utilizar ele hoje. Hoje nós não vamos usar o livro. Vamos usar o nosso caderno. Vamos fazer uma tarefinha bem legal, tá? Todos conseguem... Bom dia, professora. Oi? Buenos dias, maestra. Buenos dias, chico. Que tal? Estás bem? Muy bien. Como está? Já estou bem também. Graças a Deus. Vamos lá, peguem os cadernos de espanhol. E vamos começar. Ó, eu vou começar hoje com um texto em espanhol, tá? Depois que eu começar com o texto, eu vou fazer algumas perguntas. O texto é bem pequenininho. Então, depois que eu terminar, eu vou fazer umas perguntas. E aí, quem souber responder, responde no chat, tá? Que é para eu ver quem vai responder primeiro. Então, tem que estar ligado para você não ficar sem saber, né? Tem que ser rápido. Vamos lá. Hola, ¿qué tal? Buenos días. Me llamo Miguel. Y me gusta mucho pintar. Soy fuerte y guapo. Soy muy estudioso y mi profesor gusta mucho de mis dibujos. Cuando crezca, yo quiero ser designer de interiores. Quiero hacer este curso. ¿Y usted qué quiere hacer cuando crezca? Vamos lá. ¿Quién sabe el nombre del chico que yo falei no texto? Eita, Miguel. Tá, então não foi ligeiro, viu? Ah, que Miguel quer ser cuando crezca? Segunda pregunta. ¿Qué Miguel quer ser cuando crezca? Não. Professor, não. Quem sabe? Muito bem, Jonathan. Arrasou. Juro que eu vi, professor. Habla para mim uma característica física que Miguel é. Forte, muito bem, William, Ítalo. Miguel, nota 10. En el texto, yo hablo de outra persona. Quem é essa persona? En el texto yo hablo de otra persona. Fuera Miguel, ¿quién es esa otra persona? ¿Ninguém sabe? Yo hablé sobre el maestro. El profesor. La interpretación es muy importante. Las personas que están escuchando español, cuando escucha tienen que comprender lo que está oyendo. Tiene personas que hablan, maestra, yo no sé nada de español. Pero cuando yo empiezo a hablar, el cerebro de ustedes va haciendo la traducción. Y en el final, ustedes comprenden, ¿no es verdad? ¿Están me entendiendo o no? Sí, sí, okay. Sí. Ahora vamos a hacer un dictado de palabras, ¿ok? Yo voy a hablar 20 palabras. ¿Hacer o qué? Um ditado. Peraí, mas é pra gente copiar no caderno ou o quê? Ficar olhando. Então. Caderno agora, rápido. E vai mandar. O que, professora? Picotou, não conseguiu ver, não. Ah, é pra mandar depois, não. Tá, vou só pegar o caderno aqui. Vamos lá? Vamos lá. Olha só, pessoal, eu vou dizer 20 palavras em português, mas tu não vai escrever em português, tu vai escrever em espanhol. Se tu não souber, tu coloca não sei, tá bom? Não é para pesquisar. Mesmo jeito da semana passada, né? Como? Mesmo jeito da semana passada. Por isso sempre, por isso sempre. Isso mesmo. Colocar em português, em espanhol. Essa primeira etapa vai ser em espanhol. Posso começar? Todo mundo tá em ordem aí já? Vamos lá? Ó, na primeira etapa, vocês vão escrever em espanhol, tá? Primeira palavra, alface. Segunda palavra, olho. Terceira palavra, chamo. Pode repetir a segunda palavra, professora? Olho. Olho? Olho.
É para botar em espanhol, viu? Não em português, não. Espanhol. Terceira palavra, chamo. Quarta palavra, amarelo. Quinta palavra, mão. Sexta palavra, quero. Repete, por favor, professora. Quinta palavra, mão. A sexta. Sexta palavra, quero. Não pode enganar a professora. Se não sabe, coloca não sei. Sétima, cinza. Oitava, gravata. Gravata. Número 9, livro. Número 10, carro. Número 11. 11. 11. O quê? 11? Número 11. O nome 11. O número 12. Televisão. Televisão. O número 13, meu. Número 14, prova. Prova. Número 15. Menino. Número 16, sair. Sair. Número 17, chorar. Número 18, sou. Número 19, magro. Magro. A última, número 20, cabelo. Todo mundo conseguiu as 20? Repete a 20, professor. Por favor. Como? Repete a 20, por favor. Cabelo. Nossa. Cabelo. Todo mundo fez? Tá em ordem, né, pessoal? Eu fiz. Ótimo. Vamos agora para as palavras em espanhol. Vou dizer 20 palavras em espanhol e vocês vão escrever elas em português. Ao contrário. Numeral 1. A 19, João Vitor, é magro. Miguel já botou. Ótimo, Miguel. Vamos para o número 1, agora sendo em português. Eu vou falar em espanhol e vocês vão falar, vão escrever em português.
Número 1, abuela. Abuela. Número 2, bolígrafo. Bolígrafo. Número 3, rubia. Rubia. Número 4, hijo. Hijo. Número 5, padre. Padre. Número 6, rojo. Rojo. Número 7, miel. A 6 é rojo. Rojo. 7, miel. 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 Número 8, doce. Doce. Número 9, medo. Medo. Número 10, você. Você. Número 11, cucaracha. Cucaracha. Como? Cucaracha. Número 12, tan. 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 O 9 é medo. Laura, medo. Número 12, tan. Número 13, temprano. Temprano. Número 14, a 13 é temprano. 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 14, a hora, a hora. Agora, numeral 15, negro, negro, negro. 16, perro, perro. 17, Zenaioria. Zenaioria. Como? Zenaioria. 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 Número 18, patata. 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 Número 19, saludable. Saludable.
Como? Saludable. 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 A última. A última cena. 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 Pronto. Agora, todo mundo vai tirar uma foto e mandar pra mim agora. Mandem. Ah, vou só ligar o celular aqui. Manda pra mim agora. Agora. 30 segundos pra chegar aqui todo mundo com o nome, viu? Bota o nome e manda foto. Calma aí que eu vou pegar o celular e já mando. Hã? Vou pegar o celular e já mando. E você tá vendo a aula onde? Computador. Existe uma ferramenta chamada notebook. Vamos lá. Quem mandar primeiro vai ganhar mais nota. Até agora não chegou ninguém do primeiro ano. Tô aqui com meu telefone na mão, ó. Esperando. Todo mundo mandando. Rápido. Porque senão, se eu deixar para depois, vocês vão pegar a resposta de outra coisa, de outra pessoa. Já chegou aqui, deixa eu ver. É, Laura. Laura não fez a número 8 da primeira etapa e a 14. Ok. Muito bem, Laura. Adorei, viu? Você foi a primeira aluna a entregar a tarefa. Vamos ver quem ficou em segundo lugar. Bora? Rápido. Acabei de mandar para o... Vamos ver. Ítalo. Foi Ítalo que mandou? Isso. Ô, Ítalo, tu não fez a 4 da primeira etapa, né? E nem a 7 da segunda. Ok. Tá igual a Laura ficou com mais do que você. Vamos ver aqui outro que mandou. Quem foi que mandou, meu Deus? Que não tem nome. Esse que mandou para mim agora que não tem nome, gente. Ah, foi Miguel. Miguel fez, não fez o 8 da primeira etapa. E da segunda etapa não fez o 7, nem o 11, nem o 17. Deixa eu ver quem mandou mais. Jonathan Pereira. Não fez o 19 da primeira etapa, nem o 7. Da segunda etapa, não fez nem o 10, nem o 11. Eita, bota! Gente, vocês. Jonathan Vitoriano, deixa eu ver aqui. Não fez o 1. Não fez o 5, não fez o 8, não fez o 10, não fez o 13, nem o 15. Eita, bota serena, Jota. Bora melhorar, meu filho. Ana Laura. É porque o seu microfone tá dando umas picotadas, professora. Aí tem vezes que a senhora fala, não tá dando pra entender. Eu acho que foi por isso que ele não fez. Isso é verdade. É, aqui, deixa eu ver. Miguel. Foi por isso que eu não consegui escrever na 4, mas... Até a interpretação. Eita. Ana Laura, tu arrasou, vice. Na primeira etapa, Ana Laura não fez... Depois, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O 8 não fez. Aí a Tabasco também não fez. A segunda etapa ficou sem fazer muitos. Não foi, na Laura? Olha só, gente. É importante que a gente venha fazendo sempre isso. Porque... Não dá pra entender. Porque vocês preferem escrever em português ou em espanhol? Eu prefiro pegar do português para o espanhol. Do português para o espanhol? Espanhol. Melhor, não é melhor do espanhol. Não, eu prefiro do português para o espanhol. Eu também, porque aí já ajuda mais na tradução você pegar um... Exato, e é melhor de traduzir. E você passar, por exemplo, para o espanhol, então você já vai ter mais noção. Exato. Isso. Ótimo, olha só. É, muitas pessoas não mandaram. O William mandou agora. O William também deixou. Na segunda etapa, o William foi bem melhor. Tá vendo que ele prefere, ele escuta bem e sabe colocar em português. Na primeira etapa, ele já deixou um sem fazer. Então, com essa tarefa, eu começo a pensar que quando vocês ouvem em espanhol, vocês compreendem. Mas quando eu mando vocês colocarem de espanhol para português, aí vocês ficam mais que pensativos, tá bom? Então, nós vamos fazer várias atividades assim para vocês escutarem, para vocês, para a gente treinar tanto a oratória como a escrita. Na semana que vem, a gente pega o nosso livro, tá? Já fazem 2 semanas que a gente treina vocabulário, escrita. Mas semana que vem, nós vamos para o nosso livro. Hoje, vou deixar vocês sem nenhuma tarefa de casa. Essa tarefa que a gente fez aqui, vocês mandaram para mim na hora. Foi muito importante eu ver como é que vocês estão, se é melhor em português para espanhol ou se é melhor em espanhol para português. Teve algumas pessoas que não mandou, não sei porquê. É lá, eu não consegui entender essas 3, então eu deixo algumas por causa do áudio, porque às vezes não sei a tradução. Certo, não tem problema. O que eu quero que aconteça entre vocês e eu é que se vocês não sabem, vocês digam. Professor, eu não sei. É melhor dizer que não sabe do que pegar a resposta de outra pessoa e me enganar, né? Porque aí vocês não estão me enganando, estão enganando vocês mesmos. Débora mandou agora, deixa eu ver o Débora.
É, Débora ficou 1, 2, 3, 4 palavras sem fazer na primeira etapa. Na quinta, na segunda, 1, 2, 4 também. 4 palavras. Tem, vamos dar uma melhorada, tá? Isso aí é normal. A gente tá bem distante, tá tendo pouco contato em espanhol. Então, é normal mesmo que vocês estejam assim. Até tiveram poucas palavras que não fizeram. Achei que ia ter mais. Coloquei palavras bem básicas que a gente já viu, né? Direto, eu vivi falando essas palavras, tá? Depois a gente vai colocar uma coisa bem legal pra vocês. Já viram as datas que a Meridiana tá colocando pra fazer as provas, né? Não deixem de fazer. Eu sei que daqui tem muita gente que não vai fazer prova de espanhol porque mandou o trabalho, mas os que não mandaram o trabalho vão fazer a prova. Aquelas datas, professora, são... Aquelas datas são avaliação do SAI. Não são as do controle acadêmico, porque a senhora está se referindo ao controle acadêmico. É isso mesmo, a minha no controle acadêmico, mas tem a do SAI, vocês façam, tá bom? Olha só, gente, nossa aula vai ser finalizada por aqui. Eu já vou só gravar essa para colocar no YouTube e vou já começar no segundo ano. Mas alguém quer fazer alguma pergunta, quer falar alguma coisa? Não, não, pelo menos não eu. Eu tô tranquilo. Então, tranquilo. E adiós, muchachos. Adiós, hasta la vista. Hasta la vista, chico. Hasta la vista, baby.